Bom dia, boa tarde ou boa noite, não sei a hora que você vai ver esse vídeo aí. Nesse vídeo eu quero compartilhar com vocês um conhecimento. Eu tenho visto alguns amigos fazendo vídeo manuseando cobras, serpentes, e eu me senti, despertou em mim um desejo de compartilhar com vocês como você identificar algumas serpentes venenosas e não venenosas, quais os detalhes, o que diferencia uma da outra, o que tem de diferente entre uma e outra. Lógico que, falando de serpente, nós temos que levar em consideração que tem que ter o mínimo de conhecimento para você colocar a mão numa serpente, porque pode ser fatal para você. Então eu me senti no direito, me senti, despertou em mim um desejo de contribuir também com vocês nessa parte e levar a vocês esse pouco de conhecimento. Entendendo que eu tenho curso de primeiros socorros, conhecimentos que eu vou atribuir aqui, eu vou compartilhar com vocês, são conhecimentos técnicos. E vamos lá, então vamos ao vídeo. No decorrer do vídeo eu vou estar aí falando alguma coisa e mostrando a vocês algumas imagens que eu selecionei para poder compartilhar com vocês, para que você possa ter o mínimo de conhecimento e tomar os seus devidos cuidados para você não estar matando também uma serpente não venenosa e nem estar manuseando, colocando a sua mão em uma serpente venenosa altamente perigosa. Então vamos à vinheta e vamos ao vídeo. Pois bem, pessoal, então vamos dar início a esse vídeo falando das diferenças entre uma cobra venenosa e uma cobra não venenosa. O que diferencia uma cobra venenosa para uma não venenosa são três coisas principais. A cobra venenosa tem a cabeça triangular, a cobra venenosa tem fosseta loreal e ela possui escamas ripiadas relevantes, escamas como de peixe. Então, quando você se deparar com uma cobra, são três coisas que você tem que observar nela. Se ela tem a cabeça triangular, larga atrás, estreita na frente, ou se ela tem a cabeça fina, reta. A cobra não venenosa, ela tem o focinho redondo, não é triangular, ela não possui fosseta loreal e não possui escamas ripiadas como escama de peixes. Então, a fosseta loreal, vou estar mostrando aqui para vocês, e você vai entender o que que é. Observe bem nessa imagem, que está bem detalhado nas imagens na sequência, que está bem detalhado o que são as diferenças.